Ele era um ótimo cachorro. Um ótimo amigo. O melhor que uma criança poderia ter. Quando você perde alguém que ama, ele nunca te deixa de verdade. Ele muda para um lugar especial no seu coração. Não quero ele no meu coração. Quero ele aqui comigo. Eu sei. Se pudéssemos trazê-lo de volta, traríamos. Desculpa, garoto. Eu conserto isso.